Nesse vídeo, galera, eu vou te mostrar a minha nova build de rifle para o ano 6 da temporada 1 em The Division 2. Eu sou NarutoTBS e sejam muito bem-vindos ao meu canal. E por favor, galera, assistam o vídeo até o final, pois irei fazer algumas considerações, beleza? E começando com ela aqui, meu rifle exótico Doutor Lar. Nessa build, ela ficou com um dano total de 483.8k, 350 DPM com 17 munições no pente. Eu coloquei 20% de dano de arma na perícia e ela está totalmente guard roll porque eu otimizei ela. 15% de dano de rifle, 17% de dano crítico e 10% de dano alvo exposto. E o talento do Doutor Lar é atirar em um inimigo com esta arma, aplica uma marca por 5 segundos. Ao eliminar um alvo marcado, ele dá um kit de reparo de proteção que recupera 10% de todo o grupo. O kit não concede proteção bônus. As modificações dela são no trilho de mira 10% de precisão, espaço de pente 10% de velocidade de recarga, espaço de trilho inferior mais 10% de manuseio de arma e no espaço de boca mais 10% de estabilidade. Lembrando que na exótica é fixo as modificações dela, beleza? E minha arma secundária é a M1 clássico, que nessa build ela está com dano total de 620.4k, 180 de DPM com 17 munições no pente. Perícia dela 12% de dano de arma, também God Roll 15% de dano de rifle, 17% de dano crítico e 10% de dano alvo exposto. Com talento Vigilante, amplifica o dano de arma em 2% para cada 5 metros de distância entre você e o seu alvo. E na M1 clássica eu estou usando trilho de mira longo de mira curta distância de 8x. Ah, e lembrando também que a Dr. House também tem a mira de 8x, tá? Já vou explicar o porquê. E concede mais 30% de dano de tiro na cabeça, no espaço de pente mais 5 de munição e no trilho inferior longo mais 5% de chance de dano crítico. Na arma reserva eu estou usando a TDE Card, que ela dá um tiro de habilidade com um talento marreta, beleza? E a peça que vai fazer a mágica aqui nessa build, galera, é a mochila exótica Ninja Bike. Ela tá com 15% de dano de arma, 170 mil de proteção balística e um tiro de habilidade. 20% de proteção balística na perícia e o modificador dela com 12% de dano crítico. O talento dela é engenhoso. Encaixar-se em qualquer peça de conjunto de equipamento ou conjunto da marca para cumprir um requisito e desbloquear um bônus de conjunto. Pode desbloquear bônus de múltiplos conjuntos simultaneamente. E essa peça, galera, é muito importante para essa build. Estou usando a máscara da marca Ponto de Ruptura e por causa da Ninja Bike, ela me concedeu bônus de duas peças, mais 25% de dano de rifle e mais 25% de dano de rifle de precisão. Atributo central 15% de dano de arma, 0 na perícia, 6% de chance de dano crítico, 12% de dano crítico no modificador. E eu estou usando
das luvas do Zuyadouka, eu acho que é assim que se fala. Ela também tá ativada com os dois bônus por causa do Ninja Bike. Um bônus, ela me dá 15% do tamanho do pente e mais 20% de dano de rifle. Ela está com 15% de dano de arma, 0 de proficiência também, 6% de chance de dano crítico e 12% de dano crítico. Estou usando o colete da Walking Harris. Ela tem 5% de dano de arma e mais 5% de dano à proteção. O tributo central dela é 15% de dano de arma, 0 de proficiência, 12% de dano crítico, 6% de chance de dano crítico e o modificador dela 6% de chance de dano crítico. Agora vocês vão ver o porquê que eu estou usando a mira de 8x para ativar meu talento foco. Aumenta o dano de arma total em 5% a cada segundo que ficar mirando com a mira ótica de 8x ou mais, até um máximo de 50%. Isso aumenta o dano e muito, galera. Estou usando o codre nomeado do Pícaro, do conjunto do Acarbos Brazos. Ela me concede 10% de aceleração de habilidade e mais um tier de habilidade. Ela está com 170 mil de proteção balística, mais 20% de proteção balística na perícia, 6% de chance de dano crítico e 15% de dano de arma. E, obviamente, estou usando as joelheiras do Oração do Ateu. Uma peça concede 10% de dano de rifle e a segunda mais 30% de precisão. Atributo central 15% de dano de arma, 0 de proficiência, atributos 8% de dano alvo exposto e mais 6% de chance de dano crítico. Nas habilidades estou usando a colmeia reanimadora junto com o escudo balístico cruzado. E para combinar bastante com meu rifle exótico do Tolar, eu estou usando a especialização do artilheiro, que usar junto com o incessante eliminar inimigos concede mais 10% de proteção. Você também pode usar o atirador de elite, e por causa do chumbo na cabeça, dano extra para tiros na cabeça com rifles e rifles de precisão em 15%. Permite eliminações precisas. O meu Dr. Lar ficou com 46% de chance de crítico, 110% de dano crítico, 80% de dano tiro na cabeça e 5% de dano à proteção. Minha M1 clássico ficou com 51% de chance de crítico, 110% de dano crítico, 110% de dano tiro na cabeça e 5% de dano à proteção. E nessa build eu fiquei com 1.200.000 de proteção balística. E galera, e essa build é pra farmar, galera. Esquece PVP com essa build. Não vai funcionar bem, vocês podem ter certeza. E minhas considerações finais aqui é o seguinte. E como vocês podem ver aqui, ó, o meu Dr. Lar, o dano base dela é de apenas 156.1k. E a minha M1 clássica apenas com 205.4k. Como vocês podem ver, a build está muito bem casada, construída. A luva, a máscara. Cara, concede 25% de dano de rifle, mais 20 na luva e mais 10 nas joelheiras. Mas dizendo propriamente dito do rifle, o dano base dela está muito baixo, galera. Na minha humilde opinião, ela precisaria de 30 a 40% a mais de buff no dano base dela. Eu acho que não vai valer tanto a pena assim as pessoas perderem tempo investindo nessa build, galera. Eu aconselho vocês a clicarem nesse vídeo aqui, ó, que eu estou mostrando aqui, que eu também vou deixar na descrição, caso vocês querem uma build melhor para farmar, beleza? Mas aí é a opção de vocês, tá joia? E muito obrigado por vocês terem assistido até aqui. Fique com Deus e até a próxima. Valeu!